tão agradável por aqui que eu percebo que tá todo mundo mais relaxado, né? Olha só, até o árbitro tá mais sorridente com o clima que a gente tem hoje aqui no estádio. Vamos torcer para que este clima contagie também as equipes em campo e que a gente tenha um ótimo jogo de futebol. Não importa que time está jogando, o Maracanã é sempre um lugar especial, um templo do futebol para muita gente. Bola está em jogo. Marcelo. Samuel Xavier. Saiu a bola. Shailon. Adriano. Chegou junto e conseguiu roubar a bola. A metida de bola para frente. Marcelo. Olha aí, uma grande chance agora. Mandou a bola para frente. Lançamento por entre a defesa. Wagner Love tentou a metida de bola. Alívio geral ali na defesa. O gol não saiu por muito pouco. Isso que é time. Isso é que acertar o tempo do bote, o tempo de bola, e acabou salvando o time. Shailon. Wagner Love procurou alguém ali na frente. Luiz Fernando. Isso é que é tempo de bola. Soube se posicionar corretamente, não estava impedido e fez a festa. O Atlético Goianiense saiu na frente. Vamos ver como eles vão reagir depois de ter marcado o gol. Assim é fácil ser comentarista. Vamos ver lá dentro como é que eles fazem. Nessa... Opa! A batida! Agora ele procura o espaço. Mandou um chute! Chegou na hora certa. Bola enfiada pelo meio da defesa. Cruzou. Que é isso, rapaz? Passe muito ruim. Olha a bola chegando. Ganhou por cima de cabeça. A defesa soltou um suspiro de alívio agora, hein? E agora? Que foguete! O juiz aponta o centro. Acabou o primeiro tempo. Jogar mais simples, mais objetivo, com mais velocidade, não necessariamente com mais pressa. Dá para mudar essa história para a equipe do segundo tempo. Já começou o segundo tempo. Fluminense não pode se desestabilizar. Ainda tem muito jogo. Vem a batida! Ele roubou bem a bola, mas não conseguiu marcar. Esse é o tipo de jogada que deixa torcedor, treinador, religioso, qualquer um impaciente e irritado. Um lance de pura displicência. Bola enfiada entre a marcação. Tentativa de passe, mas houve um corte por ali. Estava bem colocado. Marcelo.
o Fluminense continua atrás do placar. Como diria o grande modesto filósofo, só marca quem ataca. Mentira, nesse caso fui eu mesmo que falei isso. É, agora não dá pra ter medo de arriscar, né, Mauro? O time tem que se lançar ao ataque pra tentar ao menos um golzinho. Olha, Milton, eu vou falar uma coisa que eu nunca havia falado, mas agora lembrei que eu já falei, então não vou falar, tá bom? Concordo contigo. Assustou, hein? Quase entrou. Faltou um pouquinho mais de precisão, frieza, o que for. Porque não dá pra perder esse gol, não. Lá vem ela por cima. A jogada até poderia ter sido boa se tivesse alguém dentro da área. Fez o lançamento pra frente. Lanço. A posição é boa. Lá vem o time para o ataque. Dominou a bola, pode cruzar. Subiu e meteu a cabeça na bola. Nesse lance, ele teve a chance de empatar o jogo. O cara se precipitou, né? Mas é muito fácil ficar falando isso aqui sentado na boa, né? O Vira tá jogando lá dentro. Olha lá, vem vindo pro meio da área. O jogo não acabou ainda, a defesa tem que estar mais ligada. Mandou a bola pro ataque. Vem o passe. A metida de bola. A posição é muito boa. O jogo acabou. Eles vacilaram e acabaram perdendo o jogo por 1-0. Perdeu muitas chances, levou o gol no primeiro tempo e agora está pagando as contas. Estão encerradas as transmissões desta noite. Mauro, muito obrigado, hein, por ter me ajudado aqui. Nos encontramos numa próxima oportunidade. Sempre um grande prazer tabelar e trabalhar com você, Milton. Até a próxima, gente.